Vamos conferir agora como está a vacinação no Brasil com os números que aparecem agora para você aqui no nosso telão já foram distribuídas 90 milhões 777 mil doses as doses aplicadas já somam 63 milhões 740 mil pessoas vacinadas com a primeira dose são 42 milhões 702 mil e vacinadas com as duas doses 21 milhões e 37 mil pessoas.